Fala, meus queridos, tudo certo? Estou passando aqui para gravar com vocês, então, mais uma questão falando aqui da nossa sequência poderosíssima de dicas matemáticas para o Enem. A nossa questão, uma questão que vai continuar, na verdade, com uma outra tática agora, a questão de hoje, né? Que tem a ver com a questão de ontem, uma questão que vai falar de função quadrática, e hoje eu vou mostrar para vocês uma tática, que é a tática formal de resolução. Então, na verdade, se você está assistindo esse vídeo aqui, é bem bacana que você assista o vídeo anterior, que eu vou deixar aqui no card, aqui em cima, para você dar uma olhadinha, tá bom? Assiste o vídeo de ontem, que o vídeo de ontem vai te dar uma dica muito rápida de como resolver a questão que eu farei agora, é a mesma de ontem, só que é uma questão de maneira um pouco mais formal a resolução agora, tá? Então me acompanha aí. Para você olhar, se você não conhece essa questão, dá uma olhadinha. Ela diz o seguinte, né? Aquela tática famosa de ler as questões, você vai ler ali embaixo. A pergunta é muito direta, né? A expressão da função a ser utilizada pelo professor, y f de x ali, teria que tratar com isso, né? Aí, lendo o texto, vai dizer o seguinte lá: um professor, depois de corrigir as provas de sua turma, percebeu, né, que várias notas estavam muito difíceis e, para compensar, decidiu utilizar a função polinomial f de grau menor que 3 para alterar as notas, né? Então, para alterar a nota x da prova para nota y, essa é a relação. E aqui embaixo nós temos as conexões, né? Então, a nota 0 permanece 0. Então, nota 0 seria x e vai alterar para nota y, que nesse caso 0 permanece 0. Então, dá a conexão aí bonitinho para a gente. E aí a gente vai ter as conexões 10 permanece 10. E só a única novidade, né, que altera mesmo é nota 5 vira 6, né? Então, essas três conexões aqui geralmente são conexões que vão construir uma função de segundo grau. Se você conferir as alternativas aqui, né, nas alternativas a gente tem três expressões com função quadrática de segundo grau e duas aqui de função de primeiro grau. Mas geralmente, quando a gente lida com conexões assim de função, né, geralmente isso a gente trata isso como uma expressão de segundo grau quando tiver três conexões. Geralmente vai ser função quadrática e é assim que eu vou assumir. Já que ele garantiu que é uma função de grau menor que 3, poderia ser grau 2 ou grau 1, mas nós vamos assumir grau 3. Por quê? Porque tem três conexões no, no, na relação, tá bom? Vamos assumir grau 2, aliás, tá? Então vamos tratar a estrutura dessa maneira. E como é que funciona a técnica formal para descobrir os parâmetros ABC dessa relação? É o seguinte, como eu coloquei aqui como segunda dica, é por causa do vídeo anterior, tá? Do vídeo de ontem, em relação a essa função, que lá tem a dica bem mais rápida. Aqui é a maneira mais formal. Você vai fazer a aplicação dos pontos, né? Por mais que você não saiba os parâmetros, você tem três pontos que funcionam essa função. Então, faz a aplicação do ponto, por exemplo, 0, 0. Aplicando 0, 0, ou seja, colocando 0 no x daquela relação, 0 no y, você vai perceber que o parâmetro c sozinho vai dar zero também, vai ter que ser zero nessa situação, tá? Aplicando o outro ponto, 10, 10, né? Quando y for 10, o x tem que ser 10 naquela relação. Já usando a letra c, o que que vai acontecer? Você não vai conseguir gerar uma informação muito nova, você vai gerar uma estrutura ali que vai ficar sem a mais 10b, fazendo as continhas ali, né? De 10 ao quadrado, 10 vezes b e tal, igual a 10, que é a expectativa aí. Não vai resolver muita coisa, mas vai gerar uma expressão com os parâmetros a e b. A outra aplicação também vai gerar uma dinâmica muito parecida, aplicando 5 na variável x e resposta garantida que seja 6, pela aplicação do 5, 6, né? Vai gerar essa estrutura aqui, 25a mais 5b igual a 6. Aí você fala, putz, Dennis, e aí, mas como é que eu vou achar o b? Então você vai lidar com isso aqui, com a famosa estrutura de sisteminha, né? Essas duas estruturas aqui, você monta um sisteminha clássico aqui para resolver, tá bom? Uma dica para lidar com essa resolução, aí agora você pode escolher a maneira que você acha mais conveniente para resolver esse sistema. Multiplicar por menos 4 aqui a linha de baixo, vai ficar então uma estrutura muito parecida. Eu multipliquei por menos 4 para ficar menos 100a, e aí somando as duas estruturas aqui, vai cortar, e nós vamos ter ali menos 10b igual a menos 14, né? Somando ali 10b com menos 20 e tal, e o 10 com menos 24. Passando menos 10 dividindo ali, nós vamos ter uma simplificação e vai gerar o 7 sobre 5. Esse é o parâmetro B nosso, né, da nossa estrutura. Aí, nomeando ali as duas equações, como equação 1 e 2, na equação 1 a gente substitui o valor de B, né, e resolvendo, fazendo todas as simplificações bonitinhas aqui, passando para lá e tal, o A vai dar menos 21 sobre 25, e portanto a estrutura oficial da nossa função ali, ax² mais bx mais c, eu não coloquei o parâmetro c aqui embaixo, o c é zero, então não precisa representá-lo, o A e o B está aqui, então essa é a nossa função, e portanto é a alternativa A. Ó,
Essa maneira aqui é a maneira mais formal de fazer. Geralmente a gente faz assim para lidar com uma segunda fase, né, de vestibular, tudo mais. Mas na prova do Enem tem uma tática muito legal. Não esqueça de ver o vídeo de ontem que você vai resolver isso aqui de uma maneira muito rápida e tomar uma decisão de construção de função, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa um comentário aqui, deixa um like e indica para os amigos aí. E até amanhã no nosso próximo vídeo. Valeu!